Amém. Antes de eu louvar, eu queria dar um testemunho, aproveitar que a minha mãe está aqui. É, as irmãs, acho que todas, né, já oraram por ela. A Eva, que eu pedi oração, que a pressão dela ia lá nas alturas, era aquela ali, ó. E que Deus tem dado graça e a pressão dela tem controlado. Para honra e glória do nosso.